Siga em frente, o grupo Prado, por favor, não para. Solta as servas, ministros da comunhão, alta as servas, sacerdotes e depois as lanternas ao lado do andor do Senhor Santo Cristo dos Milagres. E depois, atrás do andor do Senhor Santo Cristo dos Milagres, temos o grupo do andor, a Irmandade do Senhor Santo Cristo e depois a que vai a banda do Senhor Santo Cristo. A banda espera isso, a favor. Romeiros, ou depois temos os nossos mordomos. Depois dos nossos mordomos, o Império de São João. Depois do Império de São João das Crianças. José, por favor, não pode parar. Não vê espaço, por favor. Vamos organizando, não pode parar, por favor. Fazem filhas de três, como o José Vieira mandou.
nos publicitar aqui.